Diziam que o destino escolhia seus caminhos muito antes de qualquer pessoa aprender a caminhar. Naquela manhã gelada, enquanto a floresta estremecia sob o vento cortante, uma jovem triste cumpriria a promessa feita pelos seus pais ao rei bárbaro, acreditando que ainda tinha algum controle sobre a própria vida. Ela estava enganada. O som dos cascos ecoou como um trovão entre as árvores. Antes que pudesse correr, uma sombra imensa surgiu da névoa. O cavalo branco, imponente, relinchou. E então ela ouviu. Ele desmontou com a calma de um predador que conhece a própria força. O rei bárbaro, o homem que todos temiam, o governante do norte, o guerreiro que carregava cicatrizes mais antigas que muitos dos seus soldados, e para quem ela havia sido prometida, sem jamais concordar. Os olhos dourados encontraram os dela. Não havia ódio, não havia crueldade, havia determinação. Você é a minha prometida, a promessa que fiz aos deuses e que cumprirei. A floresta parecia sussurrar: foge! E ela fugiu. Mas o rei bárbaro não corre, ele caça. Em segundos, a mão dele a puxou pela cintura, o corpo dele colado ao dela, a respiração quente tocando sua nuca.
Não tente fugir de mim. Você não tem ideia do que está tentando desafiar. Ela tremeu. Ele também, mas de outra forma. A mão dele a envolveu pela cintura, firme, controlada, impedindo qualquer tentativa de escapada. No castelo, o medo dela se confundiu com silêncio. Silêncio e cicatrizes. Quando o rei removeu o manto pesado, ela viu. Seu corpo era um mapa de batalhas antigas, marcas profundas, histórias que ninguém ousava narrar. Feio, não é? O monstro que vocês temem é só um homem quebrado. Aquilo partiu algo dentro dela. Como se um pedaço da dor dele tivesse encontrado espaço no coração dela. E o rei bárbaro percebeu que alguém pela primeira vez o viu como homem, não como lenda. Os dias que seguiram foram uma guerra silenciosa. Ele chegava perto demais, depois recuava. Ela tentava odiá-lo e falhava. E então veio o dia em que quase se beijaram. A respiração dele misturou-se à dela. Os lábios ficaram a um sussurro de distância. Mas o rei se afastou como se lutasse contra forças invisíveis. Eu não posso, ainda não. A resposta só veio quando o castelo foi atacado. Em meio ao fogo, gritos de destruição, o rei bárbaro colocou o próprio corpo entre o dela e a morte.
Ela acreditou por um instante que ele havia morrido por ela. Até que ele abriu os olhos e sussurrou com voz falha: Ainda estou aqui. Minha promessa. Ele estava ferido, não no corpo, na alma. O ataque revelara um inimigo antigo, um inimigo que desejava a ela também. E, pela primeira vez, o rei bárbaro sentiu medo, não por si, mas por ela. Então, tomou a decisão que mais o torturaria. Você deve ir embora. Agora, antes que o mal que me segue alcance você. Ela paralisa, respira, sente o chão desaparecer. Mas eu não quero ir. Ele desvia o olhar. A dor dele é um rugido silencioso. Ela parte sob a chuva fria, cada passo mais pesado que o anterior. E, atrás dela, o rei bárbaro cai de joelhos. A força de um homem que enfrenta 1000 batalhas não suportou a ausência dela. Sem conseguir se esquecer da imagem frágil dele que ela vira por último, ela retorna ao castelo no dia seguinte, mas em segredo. E o encontrou sozinho, sem armadura, sem coroa, sem máscara, frágil. E ao vê-la de volta, finalmente ele confessou. Antes de ser rei, eu fui um homem sem nada. Perdi minha família, perdi minha noiva, perdi a mim mesmo. Jurei nunca mais amar, nunca mais prometer, nunca mais sangrar por alguém. Mas você rasgou todos os meus juramentos. Ela toca o rosto dele.
E, pela primeira vez, o rei bárbaro fecha os olhos, não de dor, mas de entrega. Ele leva a mão dela ao coração. Você sente? É a primeira vez que meu coração bate por alguém desde que perdi tudo. Ela sorri entre lágrimas. Eles se aproximam devagar, como se o universo inteiro segurasse o ar. O beijo acontece suave, lento, tenso, quente, como dois mundos que finalmente se conhecem. Nenhuma música no mundo é tão forte quanto o silêncio desse momento. Dias depois, a cerimônia acontece. Os guerreiros se ajoelharam. A coroa tocou a cabeça dela. O castelo inteiro brilhou. O amor venceu a brutalidade mais uma vez. No terraço mais alto do castelo, ele a segurou pelas mãos. O vento brincou com o cabelo dela. A luz dourada envolveu os dois. Você não foi minha promessa. Você foi minha salvação. Ela sorriu. Eles se beijaram com a calma de quem já venceu todas as guerras, por dentro e por fora. E ali, diante do mundo inteiro em silêncio, ele a beijou como se ela fosse o seu destino.